Fala, e aí, tudo bem? Boa tarde, bom dia, boa noite, boa madrugada. Meu nome é Josué Câmara, seja bem-vindo ao canal do seu FanTube. Nesse vídeo de hoje, vou matar dois coelhos com uma cajadada só. Cumprir o desafio da Melios, que é trazer um tutorial e mostrar para vocês algo que tem praticamente virado um hobby para mim, que é fazer aviãozinhos de isopor. E me ajudar também a distrair o Samuel quando ele não pode ir pra rua nem mexer no celular ou no videogame. 1 a 0. Você irá precisar de uma bandeja de isopor dessas que se encontram no mercado, de uma tesoura sem pontas, caneta ou lápis, uma régua, de um pegador de roupas e, é claro, de um adulto. Com a tesoura, retire as laterais da bandeja. E com a caneta, faça as marcações do avião no isopor. E com a régua, vá picotando as partes internas, onde a tesoura não consegue alcançar. Sobre as medidas do avião. As asas têm 13,5 centímetros de largura e 3,5 de comprimento. O corpo tem 19 centímetros de comprimento e 3,5 de largura. O estabilizador horizontal tem 8,5 centímetros de largura e 3,5 de comprimento. E o estabilizador vertical tem 6 centímetros de altura e 3,5 de comprimento. E um corte de 2 centímetros para encaixe ao resto do avião. E falando sem brinquedos, acabei de ver aqui no aplicativo da Melios que tem uma loja de produtos variados que está oferecendo 3,5 do valor do seu produto de volta ao cashback do usuário Melios. Ou seja, você se cadastra, compra os brinquedos e poupa dinheiro para a volta às aulas ano que vem. E comprando material escolar pela Melios, você já poupa para o carnaval. E aí, tá esperando o que para se cadastrar? Se cadastrando agora e votando no meu canal, você ainda concorre a um sorteio de um iPhone X. Vai perder essa chance? E aí, gostou do vídeo e dessa dica de economia? Então, deixe seu like aí embaixo, faça seu cadastro lá no site da Melios e vote em mim. Então, até daqui a pouco. Tchau.